Alô, amigos da TV JCN, muito bom dia. São 11 horas, aliás, 10 horas e 59 minutos. A partir de agora, estamos iniciando aqui pela TV JCN o programa Show de Bola, programa líder de audiência em toda a região do Seridó e em todo o mundo, né? Você que se liga conosco aqui pela TV JCN, através da internet, né? Curte aí de segunda a sexta-feira, neste horário, o programa Show de Bola. Também pelo YouTube da TV JCN. Então, hoje vamos falar sobre os jogos que foram realizados no último sábado pela primeira Copa Rádio Rural AM Parelhas de Futebol Veteranos. Vamos falar sobre o torneio intermunicipal de futsal feminino que aconteceu ontem lá no ginásio poliesportivo do Instituto Municipal João Cândido Filho. Vamos ter uma entrevista com o prefeito Gilson Dantas falando da inauguração, da cobertura lá do ginásio poliesportivo José Pereira da Silva, ZEOI. E vamos também contar com a participação dos nossos correspondentes, o Jessé Vieira, lá de São Amédio, e o Chico do Rádio, diretamente lá da cidade de Santa Luzia. Tudo isto daqui a pouquinho, logo após o nosso intervalo comercial. Notícia. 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 Informação. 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 Entretenimento. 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 Tudo que passa aqui. Aqui. Carnaúba dos Dantas e região. Você vê aqui. Você vê aqui. TV JCN, seu canal na internet. Point Lupita. Aqui você encontra açaí self-service com diversas coberturas. Macaxeira, calabresa cebolada, mini pizza, nega maluca, pastéis, tortas salgadas, refrigerantes, bombons, sorvetes, um delicioso creme sorvete de leite ninho, cerveja, doces em calda e muito mais. Tudo isso você só encontra no Point Lupita, que fica localizado na rua Juvenal Lamartine, 101, centro de Carnaúba dos Dantas, próximo à praça do Instituto João Cândido Filho. Para mais informações, ligue 84987914361. Falar com Dedé Pinta. Casa de Bolo Arcanjos, ou melhor, em sua mesa. Venha se deliciar com o que há de melhor em bolos. Os melhores bolos com a melhor variedade. Bolo tradicional, formigueiro, bolo de chocolate, tortas de abacaxi e muitos outros. Feitos com o maior carinho e com sabores de dar água na boca. Casa de Bolo Arcanjos, que fica na rua José Azevedo, no centro de Carnaúba dos Dantas. Mais informações, ligue 84987244940. Casa de Bolo Arcanjos, ou melhor, em sua mesa. Ei, dona de casa, o seu gás secou e você está precisando de um com urgência? Ligue para Lourinho Gás, 988995212. Vou repetir, 988995212. Ligando para Lourinho Gás, você já sabe, é qualidade e agilidade no atendimento. Ligou, chegou, Lourinho Gás, esse você conhece. Quero conforto, quero estadia, quero um lugar que receba noite e dia. Vou procurar um lugar bom pra descansar. Vou pra pousada Carnaúba me hospedar. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Na pousada Carnaúba, você encontra hospedagem, alimentação, estacionamento e um ótimo atendimento. Localizada no bairro Dom José Adelino Dantas, no Monte do Galo. Contatos 84-3479-2522 ou 98700-2540. Organização Arruda do Cimento e Edilza Dantas. A pousada Carnaúba é qualidade.
É bom saborear com mais qualidade, qualquer hora do dia na minha cidade. Reunir a família com muito amor, meu café de todo dia tem. Oh, oh, massas fino sabor. Oh, oh, massas fino sabor. Experimente este sabor. Produtos de qualidade. Fone 84988413828. Massas fino sabor. O verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor. Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajada, onde você encontra telhas, tijolos e lajotas de primeira qualidade. A organização é de Vanca de Olau. Tá indo pra onde, Isaías? Tô indo lá pro supermercado Dantas. Peraí que eu vou com você, minha autarquia. Pense no lugar que eu gosto de comprar. Além de comprar mais barato, é o melhor da região. Tem ofertas imperdíveis, a entrega mais rápida da cidade. E aceita cartões de crédito. É isso mesmo, coxinha. A pessoa faz economia, fica satisfeito e dá vontade de voltar. Por isso que tu vai quase todo dia, né, Isaías? É sim. Dou o maior valor ver o malandrão lá atendendo a gente, dizendo que os nossos olhos são lindos. Esse Isaías. Supermercado Dantas, em Carnaúba dos Dantas. Telefone 3479-2351. Ou celular 98811-2784. Supermercado Dantas. Economia e satisfação sempre. Agora são 11 horas e 6 minutos. Estamos de volta com o programa Show de Bola aqui pela TV JCN. Mandar um alô e um abraço para o casal Mariana e Rogério aqui em Carnaúba dos Dantas, curtindo aí o nosso programa Show de Bola. Então, nosso muito obrigado pela audiência. E a todos os internautas espalhados aí pelo mundo afora, né, pelo Brasil, sempre ligadinhos conosco aqui pela TV JCN, o nosso muito obrigado pela audiência. Bem, no último sábado foram realizados dois jogos pela primeira Copa Rádio Rural AM Parelhas de Futebol Veteranos, promovido pela Liga Parelhense de Desportos LPD. Pelo Grupo A, tivemos lá no campo do povoado Juazeiro, Satinade do povoado Santo Antônio 1, Seleção de Nova Palmeira 0. O gol foi assinalado por Ronaldo no segundo tempo. Ronaldo, que é aqui na cidade de Carnaúba dos Dantas. O árbitro foi o Raul Heidner, assistentes Francisco Dias Nunes e José Vital, trio da cidade de Jardim do Seridó. As equipes atuaram da seguinte maneira: o Satinade com Wanderson, Adailton, depois o A, Gerailton, Diuto e Paulinho, depois Toloca, Nego Carnaúba, depois Iron, Zezinho, depois Nego Picuí, Galeguinho, depois Ronaldo e Tonheca, Gleison, depois Duda e Gilmar, técnico Ruginho. A seleção de Nova Palmeira jogou com Galego, Ailton, que por sinal é o prefeito lá da cidade de Nova Palmeira, Márcio, Eduardo e Adoniran, Júnior, Dayan, Gil e Dida, Rui e Josimar, técnico Erivan. Com a normalidade, foram expulsos Dayan e Eduardo, ambos da seleção de Nova Palmeira. Pelo Grupo B, nós tivemos no último sábado, lá no estádio Luciano de Souza Barreto, em Santana do Seridó, Centenário de Parelhas 1, 9 de setembro de Santa Luzia, também 1. Com esses resultados, a classificação ficou da seguinte maneira: no Grupo A, em primeiro lugar, a Cerâmica Tavares com 13 pontos ganhos. Em segundo lugar, o Satinade do povoado Santo Antônio com 12 pontos. Em terceiro lugar, Grêmio da Cachoeira com 5 pontos. Em quarto lugar, Juventus do bairro São Sebastião também com 5 pontos. E em quinto lugar, a seleção de Nova Palmeira com 4 pontos. No Grupo B, em primeiro lugar, está a seleção de São José do Sabugi com 10 pontos.
Em segundo lugar, Seleção de Solidade, com 7 pontos. Em terceiro lugar, Centenário de Parelhas, com 6 pontos. Em quarto lugar, Londrina de Santana do Seridó, com 5 pontos. E em quinto lugar, 9 de Setembro de Santa Luzia, com 4 pontos ganhos. E no próximo sábado, dia 25, teremos os dois últimos jogos da primeira fase. Pelo Grupo A, no campo do povoado Juazeiro, jogarão Grêmio da Cachoeira versus Seleção de Nova Palmeira. E pelo Grupo B, lá no estádio Luciano de Souza Barreto, em Santana do Seridó, se defrontarão Seleção de São José do Sabugi versus 9 de Setembro de Santa Luzia. Portanto, aí, todos os detalhes sobre a primeira Copa Rádio Rural AM Parelhas de Futebol Veteranos. Bem, e foi realizado ontem, no ginásio poliesportivo do Instituto Municipal João Cândido Filho, aqui em Carnobo dos Dantas, um torneio intermunicipal de futsal feminino, que contou com a participação de 10 equipes das cidades de Carnobo dos Dantas, Parelhas, Jardim do Seridó, Jucurutu, Currais Novos, Picuí, Nova Palmeira e São José do Sabugi. Após 19 jogos realizados, a equipe campeã foi a Seleção Carnobense, vice-campeão o Esporte de São José do Sabugi. Em terceiro lugar ficou a equipe Unidas pelo Acaso de Carnobo dos Dantas e em quarto lugar Força Jovem lá do povoado Ermo. A artilheira do torneio foi Morgana da Seleção Carnobense com 9 gols marcados e a goleira menos vazada foi Rita, também da Seleção Carnobense, com apenas 2 gols sofridos. O torneio foi coordenado pela equipe da Secretaria Municipal de Esportes, tendo como secretário Araídson Simões e o coordenador Martins, sendo auxiliado por Ronaldo, que trabalha na Secretaria Municipal de Educação. Daqui a pouquinho, no jornal do JCN, estaremos reproduzindo o trabalho de reportagem que Anderson Dantas, o Juquinha, fez ontem lá no ginásio poliesportivo do Instituto Municipal João Cândido Filho. São 11 horas e 11 minutos, estamos apresentando o programa Show de Bola aqui pela TV JCN, abraçando a você, torcedor, a você, torcedora, que sempre se liga aqui conosco no programa Show de Bola. O nosso abraço, o nosso muito obrigado pela audiência. Bem, agora nós vamos reproduzir uma entrevista que fizemos com o prefeito Gilson Dantas no último sábado, né? Nós fizemos essa entrevista com o prefeito Gilson Dantas no último sábado, diretamente lá do ginásio poliesportivo José Pereira da Silva, ZEOI, onde uma equipe estiveram fazendo mutirão na limpeza lá do ginásio poliesportivo José Pereira da Silva, ZEOI, localizado no bairro Dom José Adelino Dantas, aqui em Carnobo dos Dantas. Aliás, localizado no bairro São José, aqui em Carnobo dos Dantas, né? Ultimamente foi concluída a cobertura da quadra através de uma emenda parlamentar, na época da deputada federal Fátima Bezerra, do PT, hoje senadora, e esta semana foram concluídos, né, instalados aí os refletores lá do referido ginásio poliesportivo. E na oportunidade, nós conversamos com o prefeito Gilson Dantas. Amigos da TV JCN, estamos falando diretamente aqui da quadra de esportes do ginásio poliesportivo José Pereira da Silva, ZEOI, aqui no bairro São José. Ultimamente foi feita a cobertura aqui no ginásio poliesportivo José Pereira da Silva, ZEOI. Essa semana foi feita a iluminária, né, os refletores, foram colocados os refletores. E neste último sábado,
uma equipe de voluntários, inclusive da prefeitura, estiveram fazendo a limpeza aqui na quadra Zeói. O prefeito Gilson Dantas pretende reinaugurar essa quadra, ou seja, a cobertura da quadra José Pereira da Silva Zeói é no dia 11 de dezembro, na data da emancipação política do município? É, a nossa pretensão é sim, né, seria inaugurar a quadra dia 11, que é dia da emancipação política, mas nós temos duas observações a fazer, né, que nós dependemos primeiramente da liberação da Caixa, que a Caixa ela tem que vir atestar a cobertura e para a gente poder fazer a finalização do repasse para a construtora que ganhou legalmente o processo licitatório para fazer a cobertura da quadra. Então a gente depende dessa demanda da Caixa Econômica, já foi apresentado o pedido na Caixa e estamos esperando eles virem fazer essa vistoria final, onde eles vão atestar a totalidade de 100%, que a cobertura está nos enquadramentos técnicos, num memorial descritivo que é feito por um engenheiro, uma pessoa capacitada tecnicamente, para poder a gente fazer essa inauguração. E também o pedido da rede, nós fizemos o pedido da rede de proteções, e estamos esperando a empresa licitada entregar essa rede de proteção para poder também dar segurança quando o pessoal for jogar para as bolas não ir para a vizinhança, né? Então a gente depende unicamente disso. Então eu não posso oficializar essa inauguração dia 11, garantir que vai ser dia 11, mas se tudo ocorrer bem, se a Caixa vier, se a rede de proteção chegar, com certeza a gente vai entregar dia 11. Também, né, iremos fazer a pintura 100%, vamos pintar a estrutura física da quadra, ela precisa ser pintada, a própria quadra onde o pessoal joga, ela precisa dessa manutenção, dessa pintura, onde vai ter também a questão da demarcação das áreas técnicas de futsal, de vôlei, de basquete, e a gente também precisa finalizar isso. Mas nós estamos aqui hoje, sábado, né, nós fizemos esse mutirão onde viemos técnicos, onde vieram os coordenadores, os secretários, a população também, teve aqui alguns esportistas vieram nos ajudar, fizemos esse mutirão de limpeza, passamos os seladores em todas as paredes para aguardar a pintura que vai ser começada essa semana. E eu quero aproveitar a oportunidade e agradecer também a todas as pessoas que nos ajudaram, aos coordenadores, secretários, aos esportistas, aos amigos que estiveram aqui nos ajudando em forma de mutirão. O mutirão, a união faz a força, né? E tivemos a ideia de fazer esse mutirão, que é para agilizar um processo, tendo em vista que a demanda de funcionários da Secretaria de Obras não ia nos dar um resultado tão rápido pela deficiência de funcionário que nós temos. Os recursos da emenda parlamentar, na época, a deputada federal Fátima Bezerra, que hoje é a senadora, foram destinados apenas para a cobertura da quadra, né? Isso mesmo, né? Nós tivemos um valor em torno de 240 mil, que foi destinado justamente por Fátima Bezerra. E esse recurso ele já foi liberado em sua totalidade, 100%, né? Só falta fazer o repasse para a construtora que fez a cobertura, que justamente precisa-se fazer essa última medição, que é responsabilidade da prefeitura, a vistoria técnica da Caixa, para a gente repassar o valor do recurso à construtora que ganhou a parte da cobertura. Então, o valor destinado foi para fazer a cobertura dessa quadra. Já as instalações dos refletores já foram por conta própria da prefeitura, né? Isso mesmo, né? O projeto ele não contemplava a parte de iluminação e a prefeitura teve que fazer a parte da iluminação com recurso próprio da prefeitura. Bem, estamos sabendo de que, segundo informações que obtivemos do vice-prefeito Araíso Simões, próximo dia 26 de novembro, próximo domingo, vamos ter a reinauguração do gramado lá do estádio, nos Pausentanos. Isso mesmo, né? Já está agendado, dia 26 vai ser a reinauguração lá do campo de futebol, né, onde ele foi gramado. Estaremos lá presentes, né, juntamente com vice-prefeitos, toda a parte secretariada da prefeitura, uma equipe também vai estar junto lá conosco, onde a prefeitura estará inaugurando aquele espaço, oferecendo, né, mais uma opção de espaço de esporte aos desportistas carnaubenses. Foi uma ação muito importante, né? O Araites, vice-prefeito, ele tomou a frente do gramado lá, fazendo de sua responsabilidade, tendo em vista que ele responde pela Secretaria de Esporte de nossa cidade. Então, a inauguração está marcada, né, para o dia 26, vamos ter os campeonatos. Araites é quem sabe mais detalhes dessa parte. São dois jogos, né?
Justamente, dois jogos. E estaremos lá reinaugurando e apresentando mais uma opção de esporte para a população caúbrica. Eu tenho informações extraoficiais de que, por exemplo, se porventura der tudo certo, a reinauguração aqui da quadra, da cobertura, né, da quadra Zeói, acontecer no dia da emancipação política do município, que é no próximo dia 11 de dezembro. Mas eu tenho informações de que, extraoficiais, de que nesse dia o prefeito Gilson pretende também inaugurar outras obras aqui no município. Nós temos várias obras em andamento. Nós temos a pavimentação do Seu Anísio, nós temos a unidade básica de saúde também lá no conjunto Seu Anísio do bairro São José. Nós estamos fazendo a recuperação da pavimentação lá do Santa Rita, que teve que escavar devido à rede de abastecimento, que foi feito prefeitura em parceria com a Caerne. Nós temos essa própria quadra que nós estamos aqui, né, o campo de futebol, o gramado lá do estádio, né, Carnaubense. Não vamos ter tempo suficiente de inaugurar todas essas obras dia 11. A ideia seria aproveitar esse momento festivo, dia 11, emancipação política da cidade, a gente fazer todas essas inaugurações. Mas não dá tempo por questões técnicas, por mão de obra. A gente não tem. As construtoras, elas não podem dobrar a equipe para acelerar o serviço. E a gente tem que pensar também na qualidade das obras. A nossa intenção seria fazer esse fechamento todo esse ano, mas a gente sabe que não vai conseguir, principalmente a unidade básica de saúde, que mesmo que termine no tempo desejado, nós temos questões técnicas de instalações de equipamentos, que exigem profissionais técnicos capacitados para aquela área. Mas se Deus quiser, começando o ano, a gente está concluindo essas inaugurações. Eu queria realmente, num dia só, fazer a inauguração de todas essas obras que nós pegamos em andamento e obras que nós começamos a fazer em nossa gestão. A quadra também, né? A praça lá da rua Montalé também, essa obra que nós pegamos parado. E nós damos continuidade essa semana e vamos com certeza fazer em breve essa inauguração. Mas para dia 11 a gente não tem como, não, infelizmente. Seria nosso desejo, a nossa vontade, mas não adianta a gente correr contra o tempo e comprometer a qualidade dos serviços. Mas de qualquer forma, a prefeitura está elaborando uma programação para comemorar a data da emancipação política, no dia 11 de dezembro, né? Sim, com certeza. Nós, Carnaúba, terra da música, né? Vamos fazer jus a esse nome. Estamos preparando uma programação cultural, também em parceria com a banda de música de nossa cidade. Vai ser momentos festivos, onde nós vamos festejar esses momentos com cultura, com música, com cultura em nossa cidade. Será uma programação durante o dia todo que a Secretaria de Cultura, juntamente com outros coordenadores e secretários, e com o prefeito também, né, estamos preparando para oferecer à população carnaubense. Muito bem, obrigado, Gil. Se tem algo mais a acrescentar? Não, eu que agradeço. Aproveitar mais uma vez e agradecer aos parceiros que participaram hoje desse mutirão. Outros mutirões vão vir por aí. Em breve também nós já estamos planejando, já em conversa com o Corpo de Bombeiros, a reabertura do Sejuc, né? Tem que ter um planejamento por trás disso, questão financeira, porque ali requer muito recurso para a gente reabrir e oferecer mais outro espaço para a população carnaubense. Bem, começamos assim com o prefeito de Carnaúba dos Dantas, o Gilson Dantas. Pois é, tivemos aí a entrevista que fizemos no último sábado, diretamente lá do ginásio poliesportivo José Pereira, Zé Oi, com o prefeito Gilson Dantas. Pretensões dele, né, inaugurar a cobertura lá do ginásio poliesportivo José Pereira, Zé Oi, no dia 11 de dezembro, né, que é a data da emancipação política do município. Mas vai depender ainda da liberação da Caixa Econômica Federal. Queremos mandar um abraço para a Aparecida e Lucenil, lá na cidade de Cruzeta, né, curtindo aí o programa Show de Bola, como também o José Antônio, né, Zé Antônio, né, curtindo aí o programa Show de Bola. O nosso muito obrigado pela audiência. São 11h23. Agora vamos convocar diretamente lá da cidade de Samomé, na Paraíba, o nosso companheiro, o Jessé Vieira. Alô, Jessé Vieira, bom dia. Bom dia, amigo.
amigo Toscano, bom dia, telespectadores da TV JCN, rádio ouvintes e também os internautas que estão sintonizados nesta programação maravilhosa que é líder de audiência. Sou Gessé Vieira, repórter aqui da 104.9, trazendo as informações da sexta Copa Interestadual de Futsal aqui em Samamed. Vamos aos resultados do final de semana, Toscano. Na sexta-feira à noite tivemos 4 jogos no Veteranos. Pelo Grupo B, a fortíssima equipe da ABB goleou a equipe do Esporte São José por 10-2, conseguindo assim a classificação antecipada, deixando aí o clássico São Joséense para a última rodada. Esporte e Inter brigando pela segunda vaga. O Inter São Joséense joga pelo empate. Na sequência tivemos o aberto no Grupo A. O Esporte São José foi goleado pela equipe do Unidos em Cristo de São Amed por 8-2. Seguindo no aberto, na estreia da fortíssima equipe do Inter São Joséense, que venceu os donos da casa, o Bayern do Luquinha Neymar e também do Simaí de Carnaúba. A experiente equipe do Inter São Joséense não tomou conhecimento e venceu por 6-3 a equipe do Bayern de São Mamed. No último jogo da noite, na sexta-feira, um jogaço de bolas. São José do Bonfim, de virada, vence a seleção de Santana por 4-3. A boa equipe de São José do Bonfim, que vem mostrando bom futsal aqui no ginásio poliesportivo. E no sábado, aquela maratona de jogos, Toscano. Jogos da base, iniciando sempre às 8 da manhã, finalizando às 11:30 e retornando às 13:30. Tivemos no primeiro jogo no Sub-13, chave B versus chave A, o Inter de Patos goleou o PSG de São Mamede por 14-0, isso mesmo, 14-0. Na sequência no Sub-13, chave A versus chave B, Escola Manuel Pinto de São José de Sabugi vence a Professora Fidanita Samomed por 3-2. Ainda no Sub-13, chave B versus chave A, Ouro Branco se despede da competição, sendo goleado pelo Grêmio de Patos por 6-0. Agora no Sub-15, Grupo A, Professora Fidanita 3, Grêmio de Patos também 3. Um jogaço na categoria Sub-15. Na sequência, no Grupo B, no Sub-15, o Inter de Patos acaba sendo derrotado pelo Sport São José por 3-1. No Grupo A, no Sub-15, no último jogo da manhã, o Grêmio de Patos vence a equipe de Ouro Branco por 5-2. Pausa para o almoço e a bola voltou a rolar às 13:30. Todos os jogos do Sub-15 no Grupo C, Santana acaba sendo derrotado na sua estreia, sendo derrotado por Ipueira por 3-1. Na sequência, o Bayern de São Mamede aplica uma goleada 7-1 diante do PSG, também de São Mamede. E a Professora Filani vence o De Olho no Futuro por 5-2. E no segundo jogo da tarde, a equipe de Santana precisava vencer Equador para conseguir a classificação, mas acabou sendo goleado por 7-1 pela boa equipe de Equador. Esses foram os jogos do final de semana. Agora eu vou repassar aqui a classificação, nosso amigo Toscano. Na categoria Sub-13, no Grupo A, o Grêmio acabou em primeiro com 6 pontos em 3 jogos. Um saldo de 5. Na segunda colocação, Escola Manuel Pinto, também com 6 pontos em 3 jogos, um saldo de -1. Lanterninha ficou o PSG de São Mamede, que não pontuou. No Grupo B, primeiro colocado para a equipe do Inter de Patos, uma excelente equipe treinada pelo professor Betinho, 100% de aproveitamento, 9 pontos em 3 jogos, marcou 26 gols e sofreu apenas 3 na competição, um saldo de 23 positivo. Na segunda colocação, classificada a equipe da professora Fidani com 3 pontos em 3 jogos e um saldo de 8. Eliminado, Ouro Branco, 3 pontos em 3 jogos, mais um saldo negativo de 6. Portanto, os confrontos da semifinal, teremos Grêmio de Patos e professora Fidani e Inter de Patos e Escola Manuel Pinto da cidade de São José do Sabugi. No Sub-15 e no Grupo A. No Grupo A estão empatados na primeira colocação Grêmio de Patos e a professora Fidani, todos com 4 pontos em 2 jogos, uma vitória, um empate. Até os números de gols prós e contras está igual, né? 8-5 para cada, um saldo de 3, decidindo aí apenas na parte disciplinar. Vai ter que consultar a súmula aí, porque o critério, tem um critério de desempate aí, Toscano, que é a parte disciplinar. Depois eu estarei atualizando essa parte aí para saber quem é que tá melhor na parte disciplinar. Na terceira colocação, De Olho no Futuro, com 3 pontos em 2 jogos. Na lanterninha, Ouro Branco,
que não pontuou na competição em dois jogos. No grupo B, liderança do Sport São José com 6 pontos em 2 jogos, seguido do Bayern com 3 pontos em 2 jogos, um saldo de 4, e o Inter com 3 pontos em 2 jogos, um saldo 0. Na lanterninha, o PSG, que não pontuou em 2 jogos. Ainda teremos a última rodada desses grupos A e B no Sub-15, e a última rodada no próximo sábado, porque no grupo C já estão definidos apenas 3 equipes. Equador com 4 pontos em 2 jogos ficou em primeiro, e um saldo de 6, e Poeira, também com 4 pontos em 2 jogos, ficou na segunda colocação com um saldo de 2. Seleção de Santana, em 2 jogos, não pontuou no grupo C. Então, próximo sábado, teremos a última rodada para as definições das quartas de finais da categoria Sub-15. No aberto, no grupo A, o Nitzan Amet tomou a liderança da atual Boutique, né? O Nitzan Amet com 6 pontos, também mesma pontuação da atual Boutique, só que Somo Med com um saldo de gol de 10 e atual Boutique um saldo de 7. Na terceira colocação, o Sport São José não pontuou em 2 jogos, menos 8 de saldo. E Ouro Branco, na lanterninha, não pontuou em 2 jogos e um saldo de menos 9. No grupo B, liderança do Inter São Joséense, grupo com 3 times. O Inter, que estreou vencendo, tomou a liderança do Bayern, soma agora 3 pontos e um saldo de 3, e o Bayern 3 pontos e desceu o saldo, né? Agora o saldo do Bayern é 0. E na lanterninha, Chelsea de Santa Luzia não pontuou, apenas um jogo também, saldo de menos 3. Vai ficar a decisão aí para a última partida entre Inter São Joséense e Chelsea. A galera do Bayern secando a equipe do Chelsea da cidade de Santa Luzia. No grupo C, a boa equipe de São José do Bonfim lidera com 100% de aproveitamento. 6 pontos em 2 jogos e um saldo de 4. A segunda colocação, Gandaia, com 3 pontos. Santana do Seridó, em 2 jogos, não pontuou. E Guerras também não pontuou na competição, mas também um jogo, né? Esse jogo de Guerras e Gandaia que aconteceria na última sexta será amanhã para a definição desta chave C. No Veteranos, Ipuera Master conseguiu a classificação antecipada, somando 6 pontos em 2 jogos e um saldo de 6. Na segunda colocação, Pelotas de São Américo com 3 pontos em 2 jogos e um saldo de 1. Na terceira colocação, Boa Vista de São Américo com 3 pontos em 2 jogos e um saldo de menos 3. E na lanterninha, eliminados os galegos de Ipuera, que não pontuou em 2 jogos. Na última rodada, teremos Ipuera Master e Galegos, o clássico de Ipuera, só para cumprir tabela. E o jogo decisivo, vai pegar fogo o ginásio poliesportivo Betinho, o clássico local. As duas equipes que decidiram, o Veteranos Municipal, Pelotas e Boa Vista. Pelotas jogando pelo empate para chegar à próxima fase. O Pelotas aqui, do Jessé Vieira, que vai entrar em quadra na próxima quarta-feira, Toscano. Vamos torcer pro Jessé Vieira aí, equipe do Pelotas. E no grupo B, com apenas três times, o ABB encerra sua participação com 100% de aproveitamento, 6 pontos em 2 jogos. Inter São José, que não pontuou, tem um saldo de menos 4, e o Sport também não pontuou, um saldo de menos 8. Também teremos clássico na última rodada do grupo B. Inter São Joséense, Sport São José. O Inter São Joséense jogando pelo empate para conseguir vaga na semifinal. E agora o feminino. Feminino Toscano, que está sendo destaque aqui na sexta Copa Interestadual de Futsal em São Américo, né? A galera está lotando, está sendo a atração da sexta Copa Interestadual. No grupo A, a Lazio de Cacimba de Areia lidera com 6 pontos em 2 jogos. Na sequência, o Sport de Passo com 3 pontos em 1 jogo. Passagem na terceira colocação, que não pontuou, e um saldo de menos 7. E na lanterninha, a minha equipe feminina, Toscano, o MAF SM, equipe iniciante, não pontuou e tá com saldo de menos 19. No grupo B, liderança da Patuense com 3 pontos em 1 jogo e um saldo de 2. Na sequência, Sport São José com 3 pontos em 2 jogos e um saldo de menos 1. E Várzea não pontuou em 1 jogo, um saldo de menos 1. Mas no domingo teremos a última rodada desta categoria feminina, e Várzea joga diante da Patuense. Várzea tem que vencer a Patuense. Resta agora o Sport São José secar a equipe de Várzea para conseguir a classificação. Esses foram os resultados e a classificação aqui da sexta Copa Interestadual de Futsal em São Américo. Mas Toscano, bem rapidinho aqui, nós temos informações do torneio que houve aí ontem na cidade de Carnaúba dos Dantas, onde a seleção de Carnaúba foi campeã, vencendo na final essa forte equipe do Sport São José, que está disputando este interestadual aqui em São Américo. Na final, seleção de Carnaúba 4, Sport São José 2. Na decisão de terceiro lugar, Unidas pelo Acaso goleou a Força Jovem por 7-0. Então, a seleção de Carnaúba campeã,
Esporte São José, na vice-campeã, na terceira colocação, ficou unidas pelo acaso. A artilheira do torneio foi Morgana, da seleção de Carnaúba, com 9 gols. E a goleira menos vazada, a nossa amiga Paredão Rita, da seleção de Carnaúba. Apenas 2 gols sofridos. O nosso amigo Ronaldo agradece a todas as equipes e organizadores, como também os patrocinadores, e em especial a todas as atletas que participaram deste torneio na cidade de Carnaúba dos Dantas. Ontem teve muito futsal feminino aí na cidade de Carnaúba dos Dantas, na quadra do Instituto Municipal. Tô indo nessa, Toscano. Jessé Vieira a qualquer momento aparecerá com mais informações do futsal aqui na região. Este programa, Toscano, que já é líder de audiência na região do Vale do Sabugi, das Espinharas, do Seridó e abrangindo agora toda a rede mundial de computadores, a audiência é massacrante. Muito bem, obrigado aí o nosso amigo Jessé Vieira, diretamente aí da cidade de São Mamede, na Paraíba. É, já estamos às 11h33. Então a participação do nosso companheiro Chico do Rádio, lá de Santa Luzia, na Paraíba, né? Fica para amanhã, né? Já estamos ultrapassando o horário aqui do programa Show de Bola. Mas com certeza amanhã, se Deus quiser, estaremos produzindo a matéria do nosso companheiro, o Chico do Rádio, diretamente lá da cidade de Santa Luzia, na Paraíba. São 11h34, ponto final em mais uma edição do programa Show de Bola, aqui pela TV JCN, agradecendo a você pela honrosa audiência. Mas continue ligados conosco, porque vem aí o Jornal do JCN, na apresentação de Anderson Dantas, o Juquinha.